oferta. Terça-feira, o nosso programa Januário ao Vivo para você. Olha, pessoal, já começa o programa com uma história emocionante de superação. Depois de descobrir que estava com câncer de mama, uma jovem decidiu enfrentar a doença de uma forma diferente. Ela criou um perfil na internet que está unindo pessoas que enfrentam problemas similares. A troca de experiências e as atitudes positivas ajudam a encarar a doença de uma outra maneira. Dá só uma olhada. Uma personagem de um filme de Tarantino ou uma Bond Girl? Uma loira sedutora? Uma careca feliz? Seja qual for o personagem, a Flávia está radiante no papel dela mesma. A doença, o câncer, se não te mata, ela te embeleza por dentro e por fora. Modelo, professora de manequim, figurinista, ela passou mais de 20 anos entre fotos, maquiagens e tudo o que envolve o mundo fashion. Aos 35 anos, ela descobriu que precisaria retirar os dois seios. Chorou durante 10 dias, até decidir que não enfrentaria o câncer com cara de hospital. Colocou próteses, começou a quimioterapia, perdeu os cabelos e procurou dicas para tornar o tratamento mais leve, mas não encontrou. Eles falam muito sobre o interior, sobre espiritualidade, coisas profundas. Eu quero trabalhar outra coisa, eu quero trabalhar o exterior para a pessoa ficar bem. Ela perdeu ainda os cílios e as sobrancelhas, mas não a feminilidade. Hoje, a Flávia ajuda a transformar a vida de milhares de pacientes que, à distância, estão unidas para mostrar que há beleza, inclusive durante o tratamento. Eu não sei o nome de nada. Eu juro, não tô nem aí pra doença. Eu juro, esse é o problema do médico. Eu tenho outros problemas agora, assim, eu tenho falta de cílios. Quem ajuda na missão é a amiga maquiadora, que ensina um tutorial para a mulher que faz químio. A produção é bem parecida com a tradicional, apenas com alguns itens a mais. É um período que a maioria dos pacientes quer esconder e que a Flávia escancara na internet. Pelo computador, ela divide as angústias e conquistas de quem tem câncer. Os efeitos colaterais do tratamento, como perda de memória, dores de cabeça e os cuidados com o sol, dá dicas de como melhorar o astral durante a quimioterapia. Levar a vida com beleza e alegria é fundamental para a cura, ela orienta. Uma terapia são os bichinhos de estimação. Ela posta ainda o look do dia, sempre que vai para o hospital. A minha imunidade está ótima. Isso acho que é reflexo do que eu estou passando. Passando para as pessoas, essa alegria toda. Primeiro foi preciso se adaptar à nova imagem no espelho. Angústia que ela também dividiu pela internet. Em dezembro, Flávia comentava, ainda sem coragem de chocar as pessoas na rua, hoje eu vou usar minha peruca morena. Eu só usava a peruca. Porque eu tinha vergonha. Agora não. Enquanto no imaginário de alguns, os pacientes com câncer estão no limite da vida, a Flávia enxerga tudo de outro ângulo, na contramão da tristeza. E assim está recebendo carinho de todas as partes do Brasil. Entro no teu Face todos os dias, encontro em você tudo o que eu preciso. Dividindo essa energia toda, ela até já conheceu pessoalmente as amigas virtuais com quem troca pelo correio lenços e perucas, como mostra esse vídeo motivacional feito por um amigo. A partir do momento que você entende que isso é um processo, que isso vai passar rápido, e que quanto mais a gente ficar perto de pessoas que têm essa estima, que têm essa vontade de estar para cima, independente das adversidades, eu acredito que esse é o melhor caminho. Todas as pessoas que eu vejo, que são meus amigos, eles dão parabéns para ela, né? Do trabalho que ela está fazendo, como está ajudando pessoas que precisam. E esse exemplo que a Flávia está dando no blog dela é exatamente isso, é conduzir da forma mais feliz possível, né? Da forma mais alegre, a possibilidade, digamos, de atingir com ela, digamos, uma plenitude e felicidade que ela está tendo no momento, apesar das dificuldades que a droga pode trazer. Enquanto muitos pacientes lutam para vencer o câncer e ser feliz no fim da caminhada, a Flávia se diverte na estrada. Eu tenho que cuidar da minha aparência e para ficar bem, né? Para as pessoas me olharem com outros olhos. Se tu tá bem por fora, se tu tá te aceitando, se tu tá bem resolvido, o teu tratamento vai ficar mais fácil. E todo mundo que à tua volta vai ser mais fácil para as pessoas lidar contigo, né? E eu vou trocando carinho e amor com todo mundo e todo mundo vai fazer tratamento melhor, mais feliz.